Hoje é um dia muito especial, não só pelo Dia da Mulher, mas também porque é dia de você e o doutor. E o doutor Antônio Spreuser já está aqui no estúdio. Ele vai falar de um assunto que interessa a todos, não só aqui no Brasil, mas no mundo todo. Estamos falando do mosquito Aedes aegypti, ele que é o transmissor do Zika vírus. Existem muitas dúvidas sobre esse assunto e ele vai hoje dar uma aula sobre tudo, mas isso é logo depois do recado do César. É sim, César, concordo com você e assino embaixo. E a gente hoje, você e o doutor, vai falar sobre o Aedes aegypti, esse mosquitinho que vem tirando o sono de muitas famílias, não só aqui no Brasil, mas o mundo todo está falando sobre isso e muito preocupado. A gente vai falar dos sintomas, como é a transmissão, como é que a gente pode combater esse mosquito, o que mais o Zika faz na nossa saúde e na nossa vida. Tudo isso logo depois do intervalo. E se você tem dúvidas, participe do nosso programa usando a hashtag Hoje em Dia. Mande suas perguntas. O doutor Antônio Spreuser está aqui para responder a todos. A gente já volta. Estamos de volta com Hoje em Dia e chegou o momento do Você e o Doutor. Hoje a gente vai falar sobre o Aedes aegypti, o mosquitinho que tem tirado o sono de muitas famílias. E não só famílias brasileiras, o mundo todo está muito preocupado por conta principalmente do Zika vírus. Mas o que eu queria começar a entender um pouco melhor, doutor, você fala tanto sobre isso, mas existem muitas dúvidas, mitos e verdades. Da onde vem o Zika vírus? Como é que começou esse vírus? Bom dia, telespectadores e telespectadoras do Hoje em Dia. Abraço especial às mulheres, né? Dia Internacional da Mulher. Mas hoje o assunto é muito sério e é muito fácil de entender. Vai ser uma aula de geografia, mais ou menos. Em primeiro lugar, o Zika vírus, o dengue e o chikungunya são transmitidos por esse bichinho aqui, chamado Aedes aegypti. E por que é Aedes aegypti? Porque esse bichinho nasceu aqui, olha. É um mosquito que nasceu aqui no Egito, por isso que ele chama Aedes aegypti. Ele nasceu no Egito há milhares de anos atrás e foi levado pelos escravos, pelos navios, para o mundo inteiro. Bom, o Aedes aegypti, ele tem dentro dele, dentro desse mosquito que vocês estão vendo aqui, ele tem dentro dele um vírus chamado Zika vírus. Hoje eu vou falar do Zika. Por que que é Zika? Aqui onde vocês estão vendo, na ponta da minha caneta, fica o Senegal, perdão, aqui fica Uganda, aqui nesse lugar é Uganda. Na floresta de Uganda, a floresta de Uganda chama-se Zika. E em 1947, um grupo de cientistas da Fundação Rockefeller estavam estudando aqui a febre amarela e colocaram um macaco rhesus na selva com uma jaula para ver que tipo de bicho que ia nascer. E sabe o que aconteceu? Nessa floresta Zika foi batizado o Zika vírus. Então, o Zika vírus nasceu na floresta da Uganda, foi descoberto aqui. E daqui ele foi para onde esse vírus? Olha só, ele veio para essa região da África. Dessa região da África ele foi para a Índia, foi contaminando todo mundo na Índia. De repente ele veio para cá, para o Camboja, para o Vietnã, para a Malásia, pegou toda a Indonésia, Polinésia Francesa, entrou nessa região toda e chegou na Ilha da Páscoa. Na Ilha da Páscoa, que pertence ao Chile, ele foi levado para o Chile. E do Chile, veio durante a Brasil. Copa do Mundo, em 2014, e também na Lagoa Rodrigo de Freitas, em 2014, teve um evento mundial de canoagem. Vieram mais de 2.000 competidores dessa região aqui, olha, da Polinésia. E essas são as duas explicações como o Zika chegou no Brasil. Agora, a gente fala tanto do Zika, o Zika para cá, Zika para lá. Qual é a cara dele? Como é o vírus Zika? O Zika está aqui do meu lado, olha. Ele tem uma carinha bonita, né? Todo colorido, desse jeito que vocês estão vendo. E isso daqui que vocês estão vendo chama-se envelope do vírus. É um envelope que cobre o vírus e tem uma proteína chamada proteína M, M de Maria. E essa proteína M é que entra dentro do nosso organismo e ele tem uma facilidade de pegar o nosso cérebro. E o Zika vírus, ele pode entrar no nosso corpo, se localizar em vários órgãos, mas ele adora se localizar no cérebro. Daí que o Zika vírus pode dar várias doenças, como a encefalite, como a síndrome de Guillain-Barré, como a microcefalia, que eu vou falar daqui a pouco esses probleminhas. Ô, doutor, a gente sabe que o Aedes aegypti, ele transmite várias doenças, né? Mas qual é a diferença de cada doença? Quais são os sintomas dessas doenças? Então, Ticiane, o Aedes aegypti, ele carrega dentro dele
os três vírus importantes que existem hoje no Brasil. Ao mesmo tempo? Ao mesmo tempo, ele pode ter o Zika, ele transmite, né? Esse mosquito. Esse mosquitinho danado. O Aedes, ele transmite o Zika vírus. Dentro dele também tem o chikungunya e dentro dele tem a dengue. Olha que coisa interessante. Mas todos os mosquitos, todo o Aedes aegypti tem os três vírus? Então, dentro da fêmea, por que da fêmea? A fêmea desse mosquito, ela tem ovo dentro dela. Porque tem o macho Aedes e tem a fêmea Aedes. Eles se acasalam, né? E ela vai ter ovos. Como ela tem ovo, igual ela fica grávida, tem ovos. Aí o que ela faz? Ela tem fome. Ela vai e vai chupar sangue. O sangue tem ferro. E esse ferro ajuda os ovos a crescer. O macho não. O macho não gosta de sangue. Então é a fêmea, em primeiro lugar, é a fêmea que contamina. Porque ela tem ovo dentro dela. Pode ser picado por um Aedes aegypti macho e não ter nenhuma doença. Então você pode. Só vai ser. E geralmente o macho nem vai te picar. Porque o macho vai se alimentar da seiva, das árvores. Normalmente esses mosquitos, eles adoram açúcar, né? Tudo que tem açúcar. Então eles vão nas árvores, na água, eles se alimentam. Então o macho não gosta do ser humano. Agora a fêmea não. Como a fêmea tem que procriar, ela tem que se alimentar. E geralmente ela se alimenta nas árvores, nas plantas. Tanto que onde tem muita planta, tem muito mosquito. Mas sim, a fêmea, ela tem um ovinho dentro dela. Então ela precisa do sangue humano, que tem muito ferro, para deixar crescer os ovos dentro dela. E quais os sintomas? Como você sabe que você está com Zika ou com chikungunya então, olha, ou dengue? O Zika vírus, ele tem uma coisa muito peculiar. Manchas vermelhas na pele. Tanto é que o Ministério da Saúde aqui do Brasil lançou um manual que quase 100% de quem tem Zika aparece mancha vermelha. Por que isso que o Ministério se preocupou? Porque 80% das pessoas que tem infecção pelo Zika, não tem sintoma. O que é pior. Que perigo, doutor. É muito ruim. Por exemplo, se você perguntar quantos casos de poliomielite acontecem na Índia, a gente sabe responder. Mas quantos casos de Zika existem no Brasil, a gente não sabe ainda. Por quê? Porque tem muita gente que está andando na rua, agora a gente aqui no programa pode estar com infecção. Pode estar com Zika no corpo. Sem sintoma. E qual é o problema de eu ter o Zika e não ter o sintoma? Se o vírus está passando na minha corrente sanguínea agora, o mosquito vai me picar e vai pegar o meu Zika e vai transferir para outras pessoas. Então, nós podemos transmitir a doença sem saber que temos. Então, essa mancha vermelha na pele tem quase 100% dos casos. A febre é baixa, não é febre alta. Pode dar dor nas articulações, geralmente nos dois punhos, nos joelhos, nos pés. Mas depois essa dor melhora. O grande problema é o chikungunya. Hoje existe uma epidemia de chikungunya e está silenciosa, ninguém fala muito. Por quê? Mas aqui a gente tem que falar. A gente está aqui fazendo um programa de utilidade pública para o Brasil. O chikungunya dá uma doença nas articulações, onde é que está? Aqui, ó. Dores intensas nas articulações em quase 90% dos casos. E isso pode demorar 6 meses, 1 ano, 2, 3. E tem pessoas com deformação nos ossos por causa do chikungunya. Tem que tomar remédio, tem que começar logo, porque é importante. Então, Zika, chikungunya e dengue, hoje é epidemia. E uma coisa importante, uma pessoa só pode ter as três doenças ao mesmo tempo. Uau! Na Colômbia, recentemente, um médico infectologista conseguiu pegar um doente que tinha os três ao mesmo tempo. E como que a gente vai saber? Tem teste sorológico para a gente avaliar quem tem dengue, quem tem chikungunya e quem tem Zika. E é importante fazer o diagnóstico. Com certeza. E por isso que esse programa de hoje é tão importante para todo mundo que está assistindo o nosso programa. Mãe, pai, prestem muita atenção. Porque a gente está falando aqui do Aedes aegypti e olha só, as grávidas têm um grande medo do Zika. Exato. Por conta da microcefalia. O doutor vai continuar falando sobre isso já já. Aliás, essa tabela aqui completa você encontra também no nosso site, no R7. O site do Hoje em Dia vai ter essa tabela completinha para você de casa não ter nenhuma dúvida. Agora, antes da gente continuar sobre aqui, sobre o Zika, o Aedes aegypti, o César Filho tem um recado para a gente.
Que tal renovar seu visual com uma ajudinha das Óticas Diniz? Com preços imbatíveis e crediário prático, nas Óticas Diniz você faz um bom negócio e renova seu visual. Além, é claro, de lançamentos em primeira mão e modelos das grifes mais famosas do mundo. Quer tudo isso e muito mais? Então, vai pra Diniz que tem! Sabe quando você tá afim de um cara e, tipo assim, você curte todas as fotos dele e nada? Você manda mensagem, ele visualiza e nada. Daí, pá, você se olha no espelho e descobre que o problema é ele. Porque tu é gata pra caramba e o cara só pode ser cego. Na boa, Paulinho, vai pra Diniz que tem. Nas Óticas Diniz tem os lançamentos das grifes internacionais mais desejadas em primeira mão. O óculos de sol perfeito para o seu estilo. Vai pra Diniz que tem. Viu só? Vai pra Diniz que tem. Acesse agora óticasdiniz.com.br e confira Óticas Diniz, a maior rede de óticas do Brasil. Quase 1000 lojas espalhadas em todo o país. Ana Hickman, estou adorando as dicas do Dr. Spreuser. Não só você, mas eu, Renata, Tice, todo mundo. Falar sobre o Aedes aegypti, sobre zika, chikungunya, dengue é algo muito importante. Doutor explicou um pouco mais os sintomas do Zika e tem uma coisa que aflige as mulheres, principalmente as futuras mamães, famílias que querem aí ter mais de um bebê, que é a história da microcefalia. Todas as dúvidas sobre esse assunto o doutor vai explicar já já, mas tem perguntas também, né, Renatinha? Tem sim, Aninha, porque se aqui no estúdio a gente tem várias dúvidas, nós somos as ruas e o povo também tem vários questionamentos. Dá só uma olhada. Doutor, o Zika vírus também pode ser transmitido pelo sêmen, saliva, sangue e leite materno? Olha, será? Será? Essa pergunta e outras também, o Dr. Spreuser responde já já depois do intervalo. Não sai daí que a gente volta já. De volta com Hoje em Dia, o quadro Você e o Doutor, estamos falando do Aedes aegypti. E vem uma pergunta na minha cabeça. Como o Zika vírus consegue mexer no corpo de uma mulher e deixar o seu bebê com a microcefalia? Por que isso acontece com as crianças? O doutor vai explicar para a gente tirar dúvidas sobre essa e tantas outras sobre o Aedes aegypti, mas antes o César tem um recado para a gente. Nós vamos continuar com o quadro Você e o Doutor, com o médico de família, doutor Antônio Spreuser, e a Renatinha chamou uma pergunta antes do intervalo de uma telespectadora. Vamos ver. Doutor, o Zika vírus também pode ser transmitido pelo sêmen, saliva, sangue e leite materno? Então, a resposta é sim. Boa, muito boa pergunta. Em 2007, um pesquisador americano, do Colorado, ele resolveu ir para o Senegal fazer uma pesquisa com febre amarela, Zika, etc. E olha o que aconteceu. Quando ele voltou para os Estados Unidos, ele voltou doente com Zika vírus. Só que ele não sabia, porque ele não estava com sintoma. E ele teve sexo, ele teve relação sexual com a mulher dele. Quando ele teve sexo, ele viu que tinha sangue no esperma, ele ficou preocupado, mas achou que tudo bem. Depois de alguns dias, a mulher ficou doente, foi fazer exame, como ele era um pesquisador do Colorado, viu que ela tinha Zika vírus. Então, foi o primeiro relato de Zika vírus passado por relação sexual. Então, sim, a resposta é sim, o vírus Zika é encontrado no sêmen. E se você tem Zika, se você foi ao pronto-socorro, fez diagnóstico, evite relação sexual durante a doença. Ou se você tiver relação sexual, ponha a camisinha e se proteja. Número 2, pelo sangue. Aqui em Santos teve o primeiro caso no Brasil em que uma pessoa tomou sangue contaminado pelo Zika vírus. A pessoa tinha Zika, foi ao banco de sangue, doou o sangue, esse sangue foi para outra pessoa e essa outra pessoa pegou o Zika vírus. Então, cuidado, se você tem Zika, sabe que teve, avise o... Aliás, hoje todos os bancos de sangue estão fazendo já de rotina o teste para o Zika. Terceiro, na saliva já foi encontrado o vírus também e no leite materno também. Mas você que é mãe e você que está amamentando, e se você teve Zika, continue amamentando. O Ministério da Saúde baixou uma nota e a Organização Mundial de Saúde, idem, falando que as mães podem manter a amamentação sem problema. Bom, agora nós chegamos num ponto importante no nosso programa. Exato. Que eu vou falar um pouco sobre a microcefalia e por que que acontece. Esse é um pânico para muitas mães, para gestantes, mulheres que pensam em engravidar, mulheres que estão retardando, exatamente, deixando para trás a questão de vou ser mãe agora ou não.
E foi muito bom falar hoje sobre o Zika, porque nós não tínhamos ainda nenhum trabalhos importantes publicados. Até a data da semana passada, saiu no New England Journal of Medicine, uma equipe brasileira do Rio de Janeiro. A pesquisadora é muito influente em pesquisa sobre o Zika. Foi publicado que as mulheres no Rio de Janeiro, que foram analisadas nesse período, grávidas que tiveram a Zika durante a gravidez, muitas delas desenvolveram microcefalia nos bebês. Então, a gente comprovou que existe uma relação. Agora, não podemos generalizar também. Então, não é 100% dos casos que isso acontece. Não é 100% dos casos que acontece. E você que está grávida agora, duplique, triplique os cuidados para você não ser picada pelo Aedes. Por favor, se proteja com repelentes, enfim, daqui a pouco eu vou falar as outras coisas de proteção. O importante é saber o quê? O que é microcefalia? A mulher grávida, ela precisa tomar cuidado não só com Zika, mas com a toxoplasmose, com a sífilis, citomegalovírus, HIV, são todas doenças que podem dar microcefalia. Não é só o Zika, mas o Zika vírus, ele adora o cérebro humano e ele vai para lá e ele danifica o cérebro. Então, o menino que nasce com o diâmetro, o perímetro cefálico abaixo de 31,9 centímetros e a menina que nasce com o perímetro cefálico abaixo de 31,5 centímetros, tem microcefalia. Então, aqui está o quadro dizendo que os bebês que nascem com cabeça menor do que o normal têm a microcefalia. E o perímetro bom é 33, 34 centímetros, é um perímetro encefálico normal. Ô, doutor, temos mais perguntas nas ruas para você. Olha lá. Doutor, é verdade que eu não posso usar protetor solar junto com repelente? Olha, isso realmente... Peraí, doutor. Eu quero que você responda essa pergunta e muitas outras, que a gente tem muitas dúvidas sobre esse assunto, logo depois do intervalo. Já voltamos, não saia daí. Estamos de volta com Hoje em Dia, aqui no estúdio, quadro Você e o Doutor, falando sobre o Aedes aegypti. Antes do intervalo, a Ticiane e o doutor chamam uma pergunta das ruas e a gente vai revelar agora. Doutor, é verdade que eu não posso usar protetor solar junto com repelente? E aí, doutor Antônio Spraz? Então, normalmente o que a gente faz, Brasil é um país tropical, sol intenso e é perigoso você sair sem proteção solar. Então, primeira coisa, passe o protetor solar, que é importante para você, e em seguida você passa o repelente. Dependendo da marca de repelente que você usa, você tem que estar sempre consciente que tem que repetir a aplicação do protetor e do repelente também. Então, isso é importante. Todos os repelentes têm o mesmo efeito, doutor? Todos os repelentes têm o mesmo efeito, mas é evidentemente que uns são diferentes dos outros. Com o tempo de aplicação. Com o tempo de aplicar, etc, etc. Então, por exemplo, esse daqui, que é o IR-3535. Isso é a fórmula dele, é o princípio ativo? É, o IR é o princípio ativo dele. Ele pode ser usado por gestantes e crianças de até 6 meses, entendeu? Crianças pequenininhas, só que tem um problema. Ele só dura 2 horas. Então tem que aplicar sempre. Esse aqui já é o DET, que é o princípio ativo. Esse aqui é para gestante também é seguro e para crianças a partir de 2 anos. Mas só que você lembra, tem que aplicar a cada 6 horas, porque ele perde efeito. E tem esse aqui, que é a icaridina, o princípio ativo. Ele pode usar por gestantes também e crianças de 2 anos para cima. E ele dura 10 horas. Então lembra, depois de 10 horas tem que reaplicar novamente. Todos eles devem ser reaplicados, por isso é bom porque ler o rótulo. Porque ele perde o princípio ativo dele. Tem mais perguntas das ruas, doutor. Vamos ver? Doutor, o repelente natural feito de citronela, cravo, funciona? A sua pergunta é muito boa, telespectadora. Normalmente, não é bom você usar esses repelentes com cravo e limão, geralmente com citronela ou alecrim com manjericão, fazer essas infusões. Isso pode até afastar temporariamente, mas ele não trata, ele não cuida do Aedes aegypti. Para o Aedes aegypti, é importante o uso desses que eu acabei de falar aqui, com esses princípios químicos, a icaridina, o IR-35 e o DET. Ô, doutor, e cor de roupa? Tem essa diferença de você usar roupas claras ou roupas escuras para afastar o mosquito? Tem sim. Trabalhos na literatura médica, hein, atestam que as roupas escuras tendem a atrair o mosquito. E as roupas de cor clara, caqui e amarelo, tendem a fazer com que o mosquito não venha em cima da gente. Então, quanto mais clara, melhor. Agora, doutor,
Se a criança tem menos de 6 meses de vida, como é que a mãe faz para proteger essa criança, já que o repelente não é indicado a partir dos 6 meses? Então, geralmente, essas crianças, elas podem ficar dentro de um lugar que tenha tela. Isso é muito importante. Lugar tela, na janela, tela. Proteção em casa. Isso é muito sério e muito importante. O que você pode fazer é usar o 35-35 para criança pequenininha. Eu agradeço a todos vocês e espero que vocês tenham gostado do quadro de hoje. Obrigado. Doutor, muito obrigada pela aula de hoje e até semana que vem. E como o doutor Antônio Spreusser falou, o vírus Zika é transmitido pelo Aedes aegypti, que também transmite dengue e a chikungunya, e tudo isso é muito sério. Por isso, o governo federal está fazendo uma campanha nacional para conscientizar a população sobre os cuidados para não deixar o mosquito nascer. Mais de 80% dos focos dos mosquitos estão nas nossas casas. É preciso ficar atento. Tem que fechar bem as lixeiras, limpar as calhas, tampar as caixas de água, colocar areia nos pratos dos vizinhos. Enfim, não podemos deixar espaços com água parada em lugar nenhum. Temos que nos mobilizar contra essa ameaça. Não podemos mais aceitar que esse mosquito brinque com o futuro das nossas crianças. O mosquito não é mais forte que um país inteiro. Esse é um recado do governo federal. César?